Aqui a celebrar os 100 anos do jazz em Portugal. Como é que tu achas que era o jazz que se ouvia aqui há 100 anos? Soava uma coisa muito experimental. O pessoal tentava, eu penso que o pessoal tentava procurar alguma coisa específica e tentar imitar o que se fazia nos Estados Unidos. Mas penso que, como não havia tanto conhecimento e tanta malta a tocar jazz aqui em Portugal, penso que seria uma coisa mais experimental. E o que é que se ouvia? O que é que achas que chegava cá a Portugal em termos de discos? O que é que se ouvia aqui? Eu acho que se ouvia um bocadinho de tudo o que se passava lá. Acho que não havia tantos discos, mas havia pessoas com discos de jazz de lá. Queres experimentar? Dar luz a essa peça? Sabes para quê? Para como é que se chama? A grafenola, não é? Queres experimentar aí? Quero, sim, senhora. O que é que esta música te diz a ti agora, com 26 anos, 100 anos depois, o que é que isto ainda te diz? Isto é o jazz, isto aqui é o jazz. Aquelas big bands muito antigas, que podia ser uma big band do Lionel Hampton ou do Louis Armstrong. Aquela música para dançar nos salões. Tinhas ideia que era assim que soava? Estavas à espera deste som? Sim. Eu já tinha ouvido, não foi numa grafenola, mas já ouvi em giradiscos. E estes ruídos todos que têm o próprio giradiscos e a grafenola fascina muito. Quem é o Eduardo Cardinho? Olha, Eduardo Cardinho é um... Para além de ser um músico, é uma pessoa simples e amigável, e também é músico e vibrafonista de jazz. E o que é para ti o jazz? Para mim o jazz é um estado de viver, é uma música onde nós temos muita liberdade, onde podemos improvisar e onde podemos experimentar coisas novas. Como é que chegaste ao jazz? Eu comecei a estudar percussão clássica e estudei durante a minha infância toda a percussão. Comecei aos 6 anos a estudar bateria e comecei a tocar marimba e vibrafone, que são instrumentos de lâminas no mundo da percussão. E entretanto, quando fui para Espinho estudar, conheci o Jeffrey, que é o vibrafonista top do nosso país, e decidi que gostava muito de tocar jazz também. Como na bateria não podemos tocar notas e não podemos tocar melodias, o instrumento mais próximo era o vibrafone. O
que é que queres fazer no jazz ou na música em geral? No jazz e na música em geral quero estar sempre a evoluir e quero estar sempre a experimentar coisas novas, a tocar com pessoas diferentes, a experimentar tudo o que conseguir e tentar desenvolver ao máximo a minha linguagem e a minha música. E onde é que tu vês, por exemplo, daqui a 10 anos, como músico? Eu espero que a tocar por aí, por todo lado. É o meu sonho, é essa lei. Tocar, compor? Tocar, compor e com malta diferente, com meus amigos, com toda a gente. Onde vês o jazz no futuro em termos de tendências estéticas? Para onde é que esta música está a evoluir? O jazz está a evoluir para muitos sítios, pela vertente do free jazz, que cada vez se faz mais, e por outra vertente de mais ligada ao pop e rock, que é onde eu me contextualizo melhor e onde eu me insiro. E acho que vai mais por aí, por essa onda, sempre, se bem que é um bocado vago falar sobre isto, porque não sabemos o que é que vai acontecer daqui a uns anos, mas penso que é isso, mais contemporâneo, jazz mais ligado à música contemporânea. E quando é que o jazz corre o risco de deixar de ser jazz? Eu não faço a mínima ideia do que significa a palavra jazz, ou seja, para mim não sei qual é o sentido e nem gosto muito dessa palavra porque é uma coisa muito vaga, não é? Mas o jazz é sempre jazz desde que haja improvisação, desde que haja interação entre as pessoas, desde que haja liberdade e desde que não seja apenas tocar o que está escrito num papel de início ao fim. Mas pode perder, por exemplo, o swing? Sim, o swing que se fazia nos anos 60, nos anos 50, nos anos 70 é diferente do que se faz agora. Agora, também com a evolução da música, foi o swing, ou seja, aquele ting-ting-kiring, foi evoluindo e foi mudando. E começaram-se a tocar coisas mais even, mais abertas, não sei. Mas é claro que agora o pessoal não escreve tanto como se escrevia antigamente, mas o swing acho que vai evoluindo também, como o jazz em si. Está ali na Lampton, não é a Big Band dele? É, muito, muito fixe. Eu gosto muito desta Big Band, que ele tocava bateria também. Timbalão, não era? Ele punha um timbalãozinho e tocava. E em termos estéticos, quão próximo ou longe está isto da tua forma de tocar vibrafone? Muito longe. Isto, o Lionel Hampton foi, se não foi o primeiro, foi um dos primeiros vibrafonistas mesmo a sério no jazz. E foi muito importante para a evolução do jazz. Mas isto é uma forma de tocar muito, muito antiga. E desde daqui até aos dias de hoje já sofreu tantas alterações, mesmo o som, porque eles usavam um motor assim um bocadinho rápido e que dava este som assim, parece que agora nós associamos a um som vintage, não é? Mas e tocava com duas baquetas também, muito bluesy, e não tem muito a ver com o estilo de música que eu toco, mas já ouvi muito, claro.
with Dr. Chili, not my sister Kate. She shakes it like a bowl of jelly on the plate. My mama wanted to know last night. My sister Kate can do it good so nice. And all the boys in the neighborhood know she can shake it and it's not a good. I know I'm late, but I'll be up to date. Dr. Shake it, break it, knock, knock, Kate. Chili, not my sister Kate. Now, boy, you know, if I could shake it like Kate, I'd never come home too late. I get my stuff. Isto não é ela, Fitzgerald, não? Não faço a mínima ideia do que é isto. Isto é podia ser qualquer coisa do Louis Armstrong, alguma coisa desse ano, mas penso que será provavelmente mais antigo, não? Não? Esteticamente, o que é que isto diz? Esteticamente, ao menos já tem uma cantora agora, na época não tinha. É um bocadinho a mesma onda, quer dizer, não é a mesma onda que o outro, porque o outro do Lionel Hampton é assim mais blues e não sei o quê. Este é assim um bocadinho mais... Stride? Sim, é stride piano, esse tipo de estética assim. Oh, yes. Este podia ser o Benny Goodman, é? Pronto, aqui já se vê mais uma big band com melhores arranjos, já mais moderno, com os outros dois discos que nós ouvimos. Cantora, não sei quem é, mas pronto, isto era a big band, não faço a mínima ideia de quem seja, mas seria do Benny Goodman. Mas... O teu percurso passou por aqui, de alguma forma, a tua aprendizagem? Eu ouvi bastante coisa do Benny Goodman, porque ele tocava muito com o Lionel Hampton também. Birdland. Isto já é mais. Isto é o Birdland, o. Como é que se diz? Lullaby of Birdland, sim. Não é o Milt Jackson. Não é? E não sei se. Podia ser o Terry Gibbs, o vibrafonista. Ou o Lionel Hampton também não me pareceu. Eu acho que já ouvi esta versão, só que este vibrafonista não é muito conhecido. E o resto dos músicos. Ou seja, já tem guitarra. É uma coisa mais recente, bem mais recente que os outros três. Mas não faço a mínima ideia de quem seja este vibrafonista. Música.
Isto é do Kellington ou Louis Armstrong, não? Nenhum dos dois? Porque... Sim, parece-me um bocado essa onda. Mas... é aquele tipo de big band assim mais... parece mais música para filme, quase. Se em criança te dissessem que ias ser músico de jazz, o que é que terias respondido? Eu ouvia bastante música, mas provavelmente dizia que era mentira. O que te faria deixar de tocar jazz? É uma lesão. O melhor concerto que já deste? Foi em Braga, com o meu quinteto. E o pior concerto? O pior concerto... não sei, não faço a mínima ideia, já dei alguns. Provavelmente quando tocar a música clássica. A que é que sabe uma fifia num concerto? Sabe... tem um sabor amargo, é... nós queremos fazer uma coisa e enganamos-nos e pensamos, porra! E olha, seguimos para a frente. Qual é a pior coisa que te podem dizer no final de um concerto? Críticas destrutivas. Serias capaz de tocar num vibrafone assim à primeira, num concerto que não conhecesses? Sim. Primeiros minutos ia-me estar a ambientar um bocadinho, mas está tudo bem. O teu instrumento tem nome? Não, não tem. Que standard jazz dedicarias a Donald Trump? A Donald Trump? Take the train. Para bem longe, para o planeta. Já alguma vez ouviste um disco e ficaste com a sensação de não percebias nada do que estava a passar? Sim, muitos discos. Por exemplo, os discos do Ambrose, no início eu ficava a ouvir aquilo e eu ficava a pensar onde é que estes gajos foram buscar isto, o que é que está a acontecer aqui? Gosto tanto, mas não percebo nada do que está a acontecer. Três discos de jazz que levavas para uma ilha deserta? O Enemies of Energy, do Kurt, Blue Train, do Coltrane. O Art of the Trio, qualquer um deles, não interessa. Uma coisa que os teus fãs não sabem de ti? Faço a mínima ideia, muita coisa. Qual é o teu pior defeito? Muito desorganizado. Como traduzes musicalmente no vibrafone, por exemplo, um beijo apaixonado? Sim, um motorzinho assim, muito levezinho, a rodar muito lento. E um acorde sub. E vale mais um beijo apaixonado ou um gig bem pago? Um beijo apaixonado. Um livro que andes a ler? O Homem Invisível. Um filme que te marcou? Um filme que marcou? Inception. Se a tua vida fosse um filme, que título teria? Perdido no mundo. O que é que te faz chorar? Coisas bonitas que me transmitam sensações positivas ou negativas. Faz. O que é que diz a tua música? Minha música? Energia, felicidade também, ritmo e balanço. E um modo de vida, tens? O modo de vida é aproveitar todos os dias como se fossem os últimos, estar a acordar e pensar que está tudo bem. Estão sempre pessoas piores que nós e que nós estamos muito bem para a situação que nós vivemos, não é?